No meu dia de turista aqui em Lisboa, desci ali um pouco mais para cima, numa área conhecida como a Baixa do Chiado, e me dei com a estátua de Fernando Pessoa. Fernando Pessoa é um dos meus poetas preferidos, desde sempre. Há muitos anos, quando eu o conheci, talvez lá na minha adolescência, eu me encantei por ele, porque foi uma personalidade misteriosa. E não apenas misterioso, mas encantado com o mistério de todas as coisas. O poema que eu mais gosto é A Tabacaria, porque fala desse mistério. Então, desde lá de cima, da Praça Luiz de Camões, descemos uma rua muito bonita, cheia de azulejos, e a gente veio dar nessa praça aqui. Está acontecendo um show logo ali. É uma praça cheia de gente, que vai dar lá no Rio Tejo, onde existem muitos turistas, carros passando, bondinhos, muita coisa acontecendo. E eu me pergunto, o que eu sei de tudo isso? A gente não sabe absolutamente nada. É como um filme passando à nossa volta. Então, quando eu passo meu olhar assim, vejo todo esse filme acontecendo, eu sei que eu não sei nada de nenhuma dessas pessoas que andam aqui. E, no entanto, a minha mente produz pensamentos sobre qualquer um deles. E pode ser que, se eu morasse aqui, eu cruzasse essa praça todos os dias sem perceber absolutamente nada, além dos meus pensamentos, que na verdade não dizem nada e nem existem. Portanto, o que é a realidade? Pense você aí na sua vida, todas as ruas que você cruza todos os dias sem perceber o mistério por trás delas. Todas as coisas que te acontecem enquanto a sua mente cria pensamentos. Se a gente parar, como faz o poeta, olhar através da nossa janela, como olhou Fernando Pessoa, viu ali do outro lado da rua uma tabacaria e percebeu o mistério por trás de tudo isso. Se a gente fizer isso, o que acontece? Abra agora qualquer janela que você tiver aí. Sua casa, o seu trabalho. Olhe para o outro lado. Perceba somente a realidade, aquilo que aparece. O prédio, pessoas passando, talvez uma criança comendo chocolate, como na história da tabacaria do Fernando Pessoa. Perceba, só observe a realidade, sabendo que existe um mistério profundo por trás de tudo isso. O mistério pode ser que é você mesmo criando essa realidade toda. O mistério pode ser que, enquanto o mundo acontece, você está aí, perdido nos seus pensamentos. Então pare os pensamentos e só observe, como se fosse a tabacaria do outro lado da rua. Não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto. Do meu quarto, de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é.
se soubessem quem é, o que saberiam? Dais para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente, para uma rua inacessível a todos os pensamentos, real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte, a por umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino, a conduzir a carroça de tudo pela estrada de nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer e não tivesse mais irmandade com as coisas, senão uma despedida, tornando-se esta casa e este lado da rua a fileira de carruagens de um comboio e uma partida pitada de dentro da minha cabeça e uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora, e a sensação de que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Escuteiro que ao meio-dia me namorava.